ali. Ó, se posicionando ali devagarzinho. Tic, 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 tic. Cara, ele parece um boneco de CS. Não, então eu vou entrar aqui só pra ver o que que acontece. Eu entro. Glitchando pra caralho, mano. Parece um boneco de CS fazendo strafe. Sim. Meu Deus. 2, 1, foi. Traulitada. Pumba! Sentir assim, ó, que vara o pescoço. Ele morre na hora. Ai, caraca. Eita. Onde vê esse brother? Tá sem arma. Ele espalhou aqui. A arma caiu. E é maluco. Boa, boa, boa. Acho que deu bom agora. Deu bom. Não apareceu ninguém aqui. E você tá limpando aí. Boa. Puta que pariu, tem um monte de brother aí. Tá vindo mais. Nossa, o cara só voou, velho. O cara só foi de faz veneno. Olha só o cara. Oxi. Tenta. Ué. Pô, você calma. Destruiu a arma, né? Então. Não, não, não funciona, não funciona. Acredita, acredita. Caralho, mano. É, já era. Agora perdeu, agora foda-se. A próxima é sua. Ela virou um rádio. Você tá bom, tá bom. Ô, louco. Tá, eu até me impressionei. Ô, louco. Nossa, é ouro. Oxi! Quem tinha atrás? Atrás? Eu nem vi, eu nem vi, também, na verdade. Não entendi. Deixa eu guardar o nosso amiguinho. Apenas que busquem conhecimento. Apenas que me deixem na sala arejada. Na sala com gás não dá, não. Faz o L. Nossa, o meu esmuriu aqui. Tá vivo? Matei o meu? Matei o meu? Não. Nossa, agora. Agora teve certeza, né? Precisava? É só uma perdida. Ai, cara. Cadê a arma? Não, tá se. É, ele foi de Anakin. Ele foi de Luke Skywalker, pô. Ele foi de Luke Skywalker, pô. Não! Eu já vou morrer, Brita. Eu vou ter que te dar. Vou ter que te dar adeus já. Peraí. Eu vou tentar segurar aqui. Puta que. O problema é que eu tô com literal zero de vida e o gás. Galera, velho. Tô batendo no Elvis, mataram ela. Mano, socaram o Elvis. Tem gente por caindo aqui, mano. Mano, eu vou morrer pro gás, cara. Deu tudo errado. Cancela. Cancela o evento. Eles meteram a porrada, né? É a hitbox muito alta, né? Os caras foram alien fóbico, mano. Alien fóbico! Alien fóbico! Ah, vai te fuder, velho! Ai, nossa! Tô... Essa é da boa! Essa é das boas! Não, mas dá, vira por mim, vira por mim. Vira por mim. Eu tô vendo duas, assim. Joanas. Cabeça. Eu tô vendo tu. Ó, cuidado aí. Se a gente tava indo pra acertar normal, agora que. Não, como é de novo? Não, deu tudo errado. Deu tudo errado. Se a gente tava acerta normal, imagina depois da. Eu virei o Sephiroth. Eu virei o Sephiroth agora. Eu. Vou abrir. 3, 2, 1, abri. O outro cara tava relaxando ali, ó. Nossa! Boa. O cara levou um tiro nas orelhas. Boa. Olha isso aqui, Dan. É isso que eu falo. É assim que é a gente. É, eu gostei. Essa foi aprovada pelo governo. É, governo. Resguardo, tá. E ela começou a descer a porrada em geral, meteu a capoeira. Isso. É na outra, Dan. Né? Aí, ó. Aí. Nossa! Olha o gol! Olha o gol! Pô, igual um goleiro, velho. Que isso? Virou bom bebê. Tudo louco. Eu vou pra galera. Tá, ó. Atenção. Mano, o Geyser já tá me afetando tanto que eu já tô perdendo muito life aqui em cima e eu nem me atrasei, tá ligado? Imagina se eu tivesse me atrasado. Eu tô falando, comigo. Poxa, tá fedendo por quê? Começou a feder gás do nada. A violeta veio cheia de gás. Ela chegou perto e começou a ficar verde, meu Deus. Ai, cara! Peraí. Mano, o cara não morre, velho. Morreu. Oh, aquela noite foi boa, hein?
Ah, o Jonathan tá muito bom. Vai virar dois Sephiroths agora, um diálogo do curto. Ah, que delícia. Ah, que delícia. Aquela viradinha ali com laranja. Quanto tempo demora pra gente sair dessa brisa aqui? Dois Final Fantasy VII. Não! Três não! Calma aí, não! De novo não! Todos nós. Eu não te julgo porque eu também sou um juiz, cara. Acabou. Já posso pisar nessa época já. Pum! All guys! Pum! Exatamente. Ele ama esse jogo, né? Não? Não tem como, mano. Não tem como. Aê! Os caras aqui não apareceram. Os brother aqui faltaram. Faltaram do serviço. Não vieram, mas... né? Pegaram o gripe. Eles estão na porta, mas parece que eles não conseguem... Louco, apareceu um cara aqui dentro. Oxi. O cara só andou numa boa, tipo, falou, e aí, gente? Que merda foi essa? O cara tá só de passagem aqui. Não tá querendo matar ninguém. Não entendi nada. Pô. Exato. Não tinha. O cara te enviou, sério? O cara só esquivou, velho. Oi. É, não é. Deixa não. Eu vou deixar a porta armada. Eu vou espanar os caras na minha direita. Vou matar os caras na minha direita. Deixa o braço. Uou! Golaço, velho. Esse foi golaço. Tafarel? Não! Tafarel! Os caras estão fugindo aqui, mano. O outro, como é? Nossa! Aqui tá meio merda. Quer ajuda? Oxi! Mano, eu fico puto. Porque sai da bomba! Sai da bomba! Sai da bomba! Calma! Tem não. Aê, malandro! Já se foi o disco voador! Não, pior que eu fui no mó pau, mano. Eu peguei a Pod Racer e foi de... Já chegou o disco voador! Não tem atenção, mano. Ah, é verdade. Ele é um ator que vai fazer um filme do Mario. O nome dele é Chris Pratt. Esse tá mais... Ah, não, deixa pra lá. É, deixa pra lá, deixa pra lá. O cara tava parecendo Tom Cruise. A cara do maluco pareceu Tom Cruise, velho. Ah, tá. A cena ativa. Ah, é de boa. Bora. Vale. Let's go. Eu tô atrás de você, né? Vou pegar um cara aqui. Não foi. Tem que matar eles antes de ativar o alarme. Foi dois. Consegui acertar isso daí? Caraca, você... Respeitou ou não respeitou, amigo? Aí sim, viu? Respeitou ou não respeitou? Porra! Esse brother. Oxi. Ah, não acredito nisso, velho. O cara atirou em mim e o radar explodiu. Aí tocou o alarme porque o radar explodiu. Oxi! Porra. É, mas eu falo, esse jogo é randômico. Esse jogo é randômico. Era especialista em matar... Em matar Yoshi? Ai, caralho. Ah, não. Ok. Hello. PCS. Oh, my God. Olha, esse daqui ficou animado. Que isso? Ele não se aguenta com a jogada. Oh, faz isso na noite, não! Que isso? Filho da puta. Mano, primeira vez que eu vi isso acontecer. Pô, na frente tá chorando mesmo, não tá nem aí. Aí o P7. É o P7. P7, tudo bom? Não te reconheceu, né? O Léo tá se perguntando por que eu te meto. Não, P7, não, P7. Ele tá todo grog, velho. Eu tomo pancada desse jeito. Tem que uma dragão aí. Tem uma dragão aqui, cara. Nossa, bicho, é, tá. É, falaram que eu não podia matar. Ok. É, não, todo um cara só tá bom. É acidente de trabalho. É acidente. Acidente de trabalho. O problema é que eles estão lá em cima, lá na. Ai! Nossa, velho, o cara só. Morreu. Dê oi aqui pra minha belezinha. Ah, tá, eu matando o pulso. Eu tô sem bala. Você testemunhou o assassino. Eu tenho seu MF, tá gravado. O nosso chefe vai ver e vai estar tranquilo. É, SGP cansa daí. SGP cansa. Caraca. É foda, né, velho? Que
campeões me dão, matam em dois tapas e eu tenho que acertar uns 5 tiros pra acertar eles. Não, e o pior é que o problema é do bato, viu? O que é isso? É, ixi, abraços. UBS. Tava todo mundo cercado aqui. Eu sei onde tiver. É que eu acho que a mina que é o você problema. Você só não pode voltar onde a Rosalina tá. Na real, ó, eu acho que eu posso. Só que eu tenho que ser rápido. Ha! Toma essa, chupa. O cara é bom demais, hein? Jackie Chan. Perfeito. Não podia ser melhor. Então eu tenho que deixar essa dragon. Qual que é a dragon que tá mais fácil pra eu pegar aqui? Peraí. Essa da. O cara tá usando travesseiro aqui, ó. É, o cara que tá usando ela de travesseiro. O cara relaxou. O cara relaxou. Esse né? Relaxou. Eu vou dormir. Eu quero ter uma arma que de mira pra mim ver. Que semi-idiota, velho. Que semi-idiota. Tá. Ela tá só desapagada aqui, vou fazer, só vou fazer engolir uma flecha aqui, só pra dizer que eu tô. Ai, ai. O cara não vai... Ai, ai. O que eu faço aqui, velho? Eu tô matando uma leva de negro aqui. Beleza, o cara tem que me chutar. E chute eu tô acostumado. Ó o Frodo, mata o Frodo. Porra, mano. Tem outro Frodo aqui. Eu trodei. Minha drag bugou. Que da hora. Valeu, Nintendo. Minha drag tá lá fora. Sério? Olha que ridículo. Ah, não. Nintendo, não seja porra. Ah, velho. Não, velho. Minha drag Spike foi embora. Eu vim de lá, vim de cá. Não acredito, hein. Mas a primeira vez que eu vi isso acontecer, o jogo não quer. Tá, então vamos fazer aqui. Eu tô lento. Não, mas da hora é você com a flecha nas costas. Foi na mochila. Ah, era na mochila, por isso que não deu. 37. Olha a minha bundinha ali, ó. Eu tô mira. A minha arma não te resiste. Miserável. Ah, não. Eu tô achando engraçado esse Walter Hunt no quadro. Ok. Ah, sim. Ó, viu? Ó a nossa roupinha de gol. Ui. Ó, tá deixa o cabelinho até pra cima. Tá bonito, hein, Joana? Tá bonito, hein? Tinha muito idiota. Já tô aqui. Vê se para de ficar me olhando pra baixo. Desculpe. Joana, não. Para de ter... Pera aí, de novo. Tira o olhado aí, ó. Eu tô curtindo essa viagem. Entra. Você bateu no cara lá fora. Eu conversando com o presidente, você... Pera aí, espera aqui, Violeta. Calma, que a gente tem a ceninha. Não! Ah, não! Pera aí. Manda bala. Sexta-feira, Play TV, nós tá como no recorde. Ai, caralho, tá mó frio, nossa, tá gostoso, não tá? Ai, vem com o Pix, caralho. Hoje nós tá como? Chumba, botando pra focar. Ai, caralho, pega. O cara só meteu o pé. Esse pod é isso aí. Bom demais, né? Tá mó frio, tá gostoso, né? Ai, vem com o Pix, caralho. Não, esse pod é meu, tá? Não, pode pegar. Aí. Xambão, voltando pra apagar. Pode dizer que é agora. Obrigado. Eu tava precisando. Eu tava precisando. Eu tô pisando no acelerador, tá vendo meu pé no acelerador, não? Caramba, que pose ingrata, mano. Mas enfim. Sim, até que você vai pedir. É, mano, acertar com a sniper nessa, no negócio andando é ninja, mano. Se você conseguir. Caralho. Caralho, não acertei não. Olha o cara fugindo. Putz. Morto. Tá, a gente tem que ativar esse bagulho primeiro. Ativa. Aperta o número 1, liga. Essa snap não é aquelas snap de um tiro só, não? Não. Pra mim é? Nossa, bricho! Bricho. Saiu até bricho. Não, mas foi bonito. Fala disso, não foi bonito. Não, foi lindo, pô.
Mas eu não ia deixar ele vivo, não. Justo. Bicho traseiro justo. Pra caralho. O bicho tá com a armadura do Pantera Negra aí. Wakanda Forever, mano. É, tá, não, o cara tá com a armadura de vibrante, absorve tiro, absorve tudo. Eu falei, não. Melhor vivo, não. Tu não fica no meu turno, não. Espera aí, espera aí. Sério. Ah, eu quero sorry. Uma carona. Eu quero uma carona. Pior que devia, né? Dá pra entrar dois, né? Devia como é que é o nome? Como é que é? Como é que é? Eu vim te buscar. O pior é que é isso mesmo, porque tipo, você mata os caras. Não tá errado. A hora chegou. A sua hora. Tá, eu tô atrás de você. Vamos lá. Ele... mirando esse brother aqui. Ó, acertou. Boa, pescoço. Foi, boa. Vai no pescoço. Tá. Ele morre. E ele na... morre na hora! Matou ele. Aí! Já foi. Foi. Exato. Esse, um foi. Ih, cara, tem outro vindo. Ele viu nós, Nossa, vai tomar pra todos. Cara, esquivou uma. Pra. Tá vivo. Bom, mas ele vem me bancando, foda-se. Me ajuda com esses daqui. Olha a cabecinha da Camille aqui, ó. Que a Camille fala que tem cabecinha no CS. Tem cabecinha no Perfect também. Acho. Eu tô vendo ele na sua tela. Ó, calma. Acho que ele vai subir do nada, hein. Aí, ó. Quem é o outro? Boa. No saco dele. Boa. Acabou com a graça. Agora vai jogar um chaveco, vai falando. Tá mó frio, né? Tá gostoso. Tá gostoso todo. Tá... Aí vem com o Pix, caralho. Aí eu entendi. Vem com o Pix? Que beleza. Você tá me lembrando do Jar Jar Binks, que assim, tá certo? É, eu sei. O meu Hermes é assim. Ele é meio difícil de imitar. Ele tá com o Cetanave na marreta, ó. É. Yeah! Ó, oh, minha moto aí. Aí, minha moto aí. Ô, minha moto! Minha moto sou minha de moto. Fogo, hein? Eu sou minha moto. Calma, que acho que tem gente embaixo. Ó. Eu errei tudo. Aí, tu vai e chama a atenção. Calma, que eu errei tudo. Será que o cara não ouviu? O cara é surdo? Não. Cara é surdo, mano. Pera aí. Matei. Eu consegui matar. Deixa eu ver. Pega as munições. Só que só assim, né? Deixa eu ver na janelinha se tem mais algum. Tem um aqui que ainda abriu a porta. Queria abrir a porta. E eu não consegui nem trocar pra ficar desarmado. Deu tudo certo. Eu não consigo descer essa escada. Eu tô igual a Ashley, tá ligado? Leon! Help! Vem aqui. Eu estou voando, mano. Vem aqui, eu te ajudo. Vem aqui. Pô, ah! Ô, louco! Eu ajudei. Sentada violenta, mano. Que delícia. Que besteira. Daqui a pouco eu vou encontrar o Renar aqui. Ei, caraca! Meia vida. Morreu. Dead. Tem um, acho que aqui na direita em algum lugar. Aqui. Ah, não. Não, sou eu, porra. Não, tinha um cara que ele virou. Aqui, ali, ó. Ali, aqui, ó. Aqui. Ali, ó, tá vindo. Mas essa arma é muito apelo, velho. Essa arma é muito apelo. Me pôr. Essa arma é demais. Puta que eu parei. Ai, meu Deus! Ó, bicho! Ai, ó, bicho! Ai, ó, bicho! Ó, ali, tá passageiro aí, pô. Vem. Ah, minha porta, desgraça! Vem. Ela levanta, meu velho. Ai, cara. Nossa, velho. Sai daí, Elvis. O Elvis salvou muito agora. Obrigado. Esse veículo está sendo roubado. Ele está roubou. Não vi roubo. Calma aí. Ai! Ele tá tentando instalar o X aí, o Twitter, ó. Aí, ah! Ele tá usando VPN. Não quero ter R$50 mil, não. Calma aí. Não usa VPN, não. Esse foi uma pitch. É culpa do Alexandre de Moraes. Ele bloqueou o Twitter. Ai, a gente conseguiu! Ele deixou o Xbox! De novo! Aí a gente usou o Twitter! Tipo, Joana. Ainda bem, tá vendo? Saiu o jogo pro Nintendo Switch! Ah, mas custou caro, Joana. Custou muito caro. Você não faz ideia. Eu tive que vender minhas calças pra conseguir isso aí. Eu tô sem bala! Atira! Eu tô carregando!
Pera! Ah, vai, foi, pronto. Salvamos quantos?